E aí, galera, beleza? Eu convido aqui fazendo a troca das pastilhas de freio da Crossa 2019-20. 2019-20 porque eu peguei ela em dezembro. Aqui eu comprei as duas pastilhas de freio traseiro. Eu tava percebendo que tava comendo, tava fazendo uma zoada estranha no disco. Aí eu peguei, vou ver o que dá colé. Quando eu olhei, velho, a pastilha já tinha ido embora. Então aqui você mete a chave, aqui folga a pastilha, entendeu? Aí fica bem solto a pinça não, o bracinho. Aí mete a chave aqui Allen, aqui folga. Como eu tô com kit aqui diferente, então eu vou meter essa chave aqui para folgar. Se liguem só, né? Você folga aqui esses dois parafusos. Como eu rodo aplicativo, tá se gastando, desgastando muito mais rápido, entendeu? Aí como eu rodo aplicativo, a moto já tá com 10 mil em 3 meses e meio. Então o gasto é mais rápido ainda, entendeu? A revisão fica mais próxima. Aí que vocês vão ver que a pinça na pastilha de freio, ela vai cair. A diferença já tava no aço, tá vendo? Já tava comendo o aço. Nossa, estranho que gasta mais um lado do que o outro. Acredito que não tenha lado. Vou voltar as novas aqui. Daqui a pouco, aqui tá as pastilhas novas. Vou jogar pro lugar aqui. Jogar os parafusos, vou dar uma pausa aqui. Aqui ó, galera, aí botei as duas pastilhas novas. Tudo no AP. Só pisar no freio que vai. Ajustou. Já foi. Tocado. Isso aí. Qualquer dúvida, deixa aí no canal, comentário.